4, 3, 2, 1. Quando o ônibus espacial Challenger é lançado em uma manhã de janeiro de 1986, um proeminente engenheiro está certo de que haverá uma catástrofe. Temos que deter o lançamento. Não podemos deixar o Challenger sair. Ponto final. É loucura. Ele acha que o ônibus espacial vai explodir. E lançamento. Lançamento da 25ª missão do ônibus espacial. Ele já deixou a torre. 73 segundos depois, o desastre. 7 astronautas morrem diante de suas famílias e milhões de telespectadores. O que realmente aconteceu durante o voo fatídico? A tragédia foi inevitável ou o ônibus e sua tripulação poderiam ter chegado ao espaço? Será que teriam conseguido? Essa pergunta me atormenta. Desastres não acontecem por acaso. Eles são uma cadeia de eventos inevitáveis. Descubram as pistas e acompanhem a contagem dos segundos fatais antes do desastre. Segundos fatais. A tragédia do Challenger. América do Norte, Flórida. 28 de janeiro de 1986. 8:08 da manhã. Uma hora e meia para o lançamento. No Centro Espacial Kennedy, os últimos preparativos para a missão espacial mais esperada desde os dias de glória da era Apollo. Milhares de pessoas foram ao Cabo Kennedy ver o ônibus espacial Challenger fazer história. Enviando a primeira civil ao espaço, a professora Krista McAuliffe. Krista nunca se viu como astronauta. Ela se sentia uma professora nauta. Sentia-se assim. Podia mostrar a todos a importância do professor e animar as crianças em relação à educação para que se esforçassem ao máximo. Ela disse que era a melhor excursão de todas. Ah, é demais, eu estou adorando! Aos 37 anos, Krista, que é mãe de Scott e Caroline, passou 5 meses treinando para o espaço. Durante o processo, tornou-se uma celebridade nacional. Ela sabe que há muito em jogo nessa missão. O 25º lançamento do ônibus espacial vai ser muito mais do que outro giro em órbita. Está projetado para ser o renascimento de todo o programa. Após 2 décadas de cortes no orçamento e a perda do interesse público, o ônibus espacial nunca foi bem na sua promessa de fornecer um serviço de transporte de rotina para o espaço. Enviando Krista ao espaço, a NASA espera restabelecer a fé na sua cria de bilhões de dólares. 8:38 da manhã. Uma hora para o lançamento. Krista e os outros 6 astronautas se preparam para subir a bordo do ônibus espacial. Para o piloto Mike Smith, é o seu voo de estreia. Os especialistas Ron McNair, Alison Onizuka e Judy Hesnick têm 3 missões ao todo. O especialista em satélites Greg Jarvis está em sua primeira viagem. Thank you very much. E liderando a missão está o comandante Dick Scobee. Como sempre, é um grande prazer estar aqui participando do que se faz de melhor no Cabo Kennedy, lançar veículos espaciais. Para o Dick ser o comandante da missão ao espaço foi uma tremenda recompensa. Ele amava cruzar os céus. Dick e June foram namorados de infância. Casados há 14 anos, esta é a segunda vez que ela vê seu marido ir ao espaço. Bom dia, Mike. Está pronto? Dos 4 ônibus espaciais da frota, o Challenger é de longe o mais seguro. Nos 2 anos e meio desde sua estreia, já voou 40% de todas as missões, enviando 51 astronautas para o espaço em 9 voos, sem problemas. Okay, as soon as you're ready, you've got to go to close out the crew compartment. Okay, we got it.
Mas esta missão não está saindo como foi previsto. O mau tempo atrasou o lançamento em mais de uma semana. Um clima frio fora de época cobriu a base com placas de gelo de 7,5 centímetros de espessura e pingentes de gelo com mais de 1 metro. Nunca houve um lançamento em condições tão frias. 9 horas e 8 minutos. O controle decide retardar o lançamento em 2 horas na esperança que parte do gelo derreta. Dos seus lugares nos estandes, os pais de Krista se preocupam. Parecia que não estava tudo bem. Meu marido disse que se pudesse tirá-la de lá, ele a tiraria. Olá, Mike. Bom dia, Krista. Espero que seja hoje. Bom dia. Eu também espero. Faltando 30 minutos, o controle de tráfego aéreo libera o voo 677 da Eastern Airlines para voar sobre o cabo na rota para Tampa, Flórida. De repente, o avião é atingido por uma forte corrente. O piloto desce para 9 mil metros e a turbulência para. Ele avista o Challenger ainda na plataforma de lançamento e presume que o vento deve ser o motivo do atraso. Aqui é o controle da missão. Tem menos 9 minutos. Controladores prontos para o apoio ao lançamento. Roger, welcome. Com apenas 9 minutos para o lançamento, o controle se certifica de que todos os sistemas de propulsão estejam funcionando adequadamente. Os 3 motores principais do Challenger podem queimar aproximadamente 4 mil litros de combustível por segundo, provenientes de um tanque externo gigantesco com 46 metros de altura. Mas os 2 foguetes de combustível sólido são as verdadeiras casas de força do sistema. Seus quase 3 milhões de quilos de propulsão aceleram o veículo a mais de 28 mil quilômetros por hora, velocidade necessária para romper a gravidade da Terra. Todos os sistemas do Challenger estão funcionando corretamente. A decisão é unânime. Controle da nave, aqui é o Cabo Kennedy. Estamos prontos para o lançamento. Tem menos 2 minutos. Com tanto combustível em um só lugar, os riscos são evidentes a todos. Mas na história de voos espaciais americanos, jamais um astronauta morreu no lançamento. Fato confortante para alguns. De vez em quando a gente pensa nisso. Mas depois acha que a NASA não erra. Como Krista disse, eles podem suspender o lançamento no último segundo se houver algo errado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E lançamento. Lançamento da 25ª missão do ônibus espacial. Para Krista, é o ponto máximo de 5 meses de treinamento e o sonho de uma vida. Programar giro. Roger, roll, Challenger. Quase imediatamente, o ônibus espacial inicia a manobra de girar, posicionando-se na trajetória correta para a órbita. Bom giro, voo, câmbio, bom giro. Programa de giro correto. Challenger agora em rota horizontal. O Challenger já está viajando a quase 1.600 km por hora. À medida que sobe rumo à marca dos 10 km, uma forte rajada de vento atinge o ônibus espacial. A mais de 3 mil quilômetros de distância dali, o engenheiro Roger Borgley assiste em pânico. O Challenger está à beira de um desastre. Enquanto o Challenger sobe, ele viaja 9 vezes mais depressa do que um projétil em movimento. Aos 58 segundos de voo, ele encontra um vento lateral, mas um instante depois, para de sacudir. Agora vem a parte mais crítica da ascensão. A fase conhecida como Max Q, quando a força aerodinâmica está mais forte. Se a velocidade for demais, o ônibus espacial pode se partir.
O controle da missão sob o comando do diretor de voo, Jay Green, manda o Challenger desacelerar os motores. Motores a 65%. 3 motores funcionando normalmente. Confirmado. Obrigado. Aos 66 segundos, o Challenger recebe o sinal de tudo bem. Conseguiu passar com segurança pelo Max-Q e entra no ar rarefeito da atmosfera superior. Agora precisa acelerar acima de 28 mil km por hora para escapar da gravidade da Terra. É a hora de passar os motores principais para força total. O controle da missão dá o sinal. Challenger, acelere para força total. Acelerar força total. De repente, o Challenger é engolido por uma imensa bola de fogo. O controle da missão fica estupefato. Perdem todo o contato com o ônibus espacial. Voo GC, contato negativo. Perda de contato. Entendido. Os dados não indicam que algo deu errado. Operadores, verificar dados com atenção. Ninguém tem muita certeza do que aconteceu. Os pais de Krista não acreditam no que veem. O ônibus espacial desapareceu e todos sabíamos que tinha alguma coisa errada. Terrivelmente errada. Mas claro que ninguém sabia o que era. Os controladores de voo estão verificando cuidadosamente a situação. Sem dúvida, houve um defeito grave. Quando estávamos mais empolgados, ocorreu o acidente. It came crashing down. Os foguetes permanecem intactos, indo em todas as direções desordenadamente. Por medida de segurança, são destruídos por controle remoto. Nós queríamos que o ônibus espacial tivesse conseguido se separar. À medida que os fragmentos em espiral caem e mergulham no Atlântico, fica muito claro o que realmente aconteceu. Fido, continue. RSO relata que o veículo explodiu. Entendido. Temos um relato oficial de dinâmica de voo que o veículo explodiu. O diretor confirma. Estamos tentando verificar com as equipes de recuperação o que pode ser feito. Ficamos chocados com o ocorrido. Nunca pensei que fosse acontecer alguma coisa. Foi irreal. Incrivelmente, quando os destroços emergem da bola de fogo, o compartimento da tripulação continua inteiro. No controle da missão, Jay Green consegue o local exato onde os destroços caíram no oceano. O DOD informa que as equipes de resgate já estão a caminho. Uma enorme operação de busca e resgate é montada imediatamente. A esperança é que os astronautas ainda estejam vivos. Então, eles veem um paraquedas descendo do céu. Mas é uma falsa esperança. O paraquedas está apenas preso ao nariz de um dos foguetes. É apenas parte dos destroços que continuam caindo sobre o oceano. O compartimento da tripulação não pôde mais ser visto. Com uma queda superior a 19 quilômetros, deve ter atingido o oceano a mais de 320 quilômetros por hora. A tripulação não teve a menor chance. Ficamos paralisados, sem fala, e nossos corações mais destruídos que aqueles pedaços que caíam do céu. Quando a equipe de salvamento localizou os restos do módulo da tripulação, o que descobrem é aterrorizante.
ônibus espacial Challenger viajava quase no dobro da velocidade do som quando se partiu em milhares de pedaços. Com poucas provas para prosseguir, a NASA tem uma tarefa quase impossível para saber o que exatamente aconteceu. Mas com a recuperação do compartimento da tripulação, deve ser possível definir o que aconteceu com os astronautas após a grande explosão. Os capacetes da tripulação dão à NASA a maior pista. Cada astronauta tinha um suprimento de ar preso ao seu capacete para ser usado em uma emergência. Nos destroços, a NASA descobre que três deles foram ativados. Uma descoberta horrível. Significa que pelo menos três astronautas sobreviveram à explosão e podiam estar vivos durante a queda até a Terra. Uma viagem de mais de 2 minutos. No serviço fúnebre, o presidente Reagan presta homenagem à bravura da tripulação. Todos os parentes dos astronautas estão lá, inclusive June e sua família. Mal conseguíamos sair do lugar. Ficou um silêncio entre todos os membros das famílias. Ficamos chocados. Nunca estamos preparados para esse tipo de coisa. O melhor que podemos fazer é lembrar dos nossos 7 astronautas, trazendo vida, amor e alegria para aqueles que os conheciam. E orgulho ao nosso país. Fiquei triste. Senti a perda. Isso não poderia ter acontecido. Eu não pude fazer nada. Dick, Mike, Judy, Elle, Ron, Long, Greg e Krista, suas famílias e seu país lamentam sua perda. Nós nos despedimos de vocês. Jamais os esqueceremos. Enquanto o país lamenta, a pressão é grande para saber o que exatamente causou a explosão do ônibus espacial. Uma comissão presidencial passou 5 meses investigando o desastre e descobriu que o foguete de combustível sólido direito apresentou um defeito. O foguete é feito de 4 segmentos unidos por parafusos. O ponto onde se prendem é chamado de união de montagem e a área é vedada por um par de borrachas aneladas comprimidas. Na ignição, o foguete liga em menos de 1/100 de segundo e força o revestimento de aço do foguete para fora. Os anéis de vedação devem expandir a uma velocidade superior ao piscar dos olhos para evitar que o combustível escape pela união. A comissão descobriu que, devido às temperaturas gélidas, os anéis de vedação da parte inferior do foguete direito da maioria das uniões não se expandiram como deveriam. Gases 2 vezes mais quentes que o de um alto forno escaparam. Lançamento da 25ª missão do ônibus espacial. Enquanto o ônibus espacial acelerava para o céu, passando do Max Q, uma chama derreteu o suporte que prendia o foguete ao tanque externo. Quando a conexão se soltou totalmente, a seção inferior inteira se desacoplou. O nariz do foguete bateu na parte superior do tanque, com resultados devastadores. Mas agora, um homem está convencido de que há mais nessa história que anéis de vedação e frio. Após a investigação do Challenger, uma conclusão bem simples foi induzida ao público. Frio e anéis de vedação. Põe os dois juntos e tem-se a explosão do Challenger. Porém, há mais coisa nessa história. O renomado autor James Childs passou 20 anos esclarecendo alguns dos piores desastres tecnológicos do mundo. Ele investigou tudo, desde a explosão nuclear de Chernobyl até o desastre do Concorde da Air France. Childs acredita que no acidente do Challenger, anéis de vedação comprometidos não podem levar toda a culpa. Uma das suspeitas é que se um anel tivesse falhado, tudo teria ido pelos ares, ali mesmo, na plataforma de lançamento. Isso não aconteceu. Em vez disso, aconteceu 73 segundos depois. Então,
Certamente, estamos diante de um mistério. Deve ter mais alguma coisa além da falha de um anel de vedação. Chael sabe que cada detalhe do lançamento do Challenger vai ser vital para montar o quebra-cabeça. Ele começa reexaminando as provas que levaram a comissão à conclusão de que a culpa foi dos anéis de vedação. A investigação original começou assistindo à filmagem feita pelas mais de 200 câmeras quando a missão começou. Nos primeiros 2 segundos, as imagens revelam uma misteriosa fumaça preta surgindo por trás do foguete direito, perto do tanque externo. A partir da posição das câmeras, a comissão tentou saber exatamente de onde a fumaça estava saindo. A câmera E-60, posicionada a aproximadamente 400 metros da plataforma de lançamento, tinha uma visão direta do foguete direito. Mas ela só mostrou uma visão parcial da fumaça. Depois, eles olharam uma posição alternativa, a aproximadamente 600 metros a oeste, a câmera E-63, na esperança de que esta tivesse feito uma tomada melhor. Mas, novamente, a fonte da fumaça ficou coberta. O local preciso da fumaça ficou incerto. Então, a comissão comparou as duas filmagens e calculou que sua origem deve ter sido dentro da seção de 1,30 m da superfície do foguete direito, 13 metros acima. Análises da filmagem também indicaram que a fumaça estava subindo. Essa informação vital, junto com a cor preta da fumaça, mostrou que era um anel de vedação queimando. Mas Jim Chiles não está convencido de que seja só isso. Se os anéis se romperam e havia vazamento de combustível, os gases quentíssimos teriam derretido o revestimento do foguete imediatamente, mandando o ônibus espacial pelos ares já no lançamento. À medida que Chiles examina o relatório oficial, ele descobre que não é o único com perguntas sem respostas. Meu nome é Roger Beaujolais. O engenheiro Roger Beaujolais trabalhou para a Thiokol, a empresa que construiu os foguetes para a NASA. Eu juro dizer a verdade, somente a verdade, nada além da verdade. Ele depôs para a comissão em 1986. Ele também percebeu que havia ocorrido uma cadeia mais complexa de eventos. Se houvesse um vazamento na União, tudo teria explodido logo na ignição, e não apenas o ônibus espacial com os astronautas, mas teria explodido todas as instalações da plataforma de lançamento. O testemunho de Beaujolais abalou a comissão. Ele revelou que sabia que o clima frio poria em risco a missão. Sua convicção era baseada em provas de um lançamento anterior. Um ano antes, em 1985, o Discovery foi lançado em uma manhã fria de janeiro. A temperatura era de apenas 11 graus centígrados, o lançamento mais frio antes do lançamento do Challenger. Quando os foguetes propulsores do Discovery foram recuperados, Beaujolais encontrou um problema importante em uma das uniões de montagem. Havia uma grande quantidade de fuligem e marcas de queimadura ao redor dos anéis. Beaujolais acredita que o frio enrijeceu os anéis e os incapacitou de vedar. Em um exame posterior, ele percebeu o quanto o Discovery esteve próximo de uma catástrofe. Os anéis estavam a menos de 1 mm de se queimarem totalmente. Mas à medida que Chiles lê o relatório, percebe que o testemunho de Beaujolais não termina ali. Ele fez uma revelação muito mais condenatória. Beaujolais havia, na verdade, tentado impedir o lançamento 13 horas antes de acontecer. This here, gentlemen, prove, without a doubt, that the O-rings will not seal the joint. Se tivessem lhe dado ouvidos, o desastre nunca teria acontecido. O jornalista Jim Chiles está reexaminando um aspecto crítico do desastre do ônibus espacial Challenger. Por que o veículo não explodiu no ponto mais vulnerável? Durante o lançamento, quando todas as evidências dizem que deveria. Quando lê o relatório, ele descobre que o engenheiro de foguete Roger Beaujolais previu tal situação. Estavam presentes na teleconferência realizada na noite anterior ao lançamento
4 diretores da Thiokol. Diretores da NASA no Centro Espacial, Kennedy, e internamente o responsável pelos propulsores de foguete, Lawrence Molloy. A pergunta foi feita. Vocês estão preocupados com o lançamento amanhã com clima frio? Quando ouvi isso, quase perdi o juízo. Eu recomendo que não haja o lançamento. Quando Bowsley os advertiu que temperaturas gélidas tornavam muito perigoso prosseguir, os diretores da Thiokol aconselharam a NASA imediatamente a não lançar. Mas a NASA considerou os dados inconclusivos. Estou chocado. Como podem discutir isso na véspera do lançamento? Meu Deus, Thiokol, isso não faz sentido. Larry Molloy disse, meu Deus, Thiokol, quando quer que eu lance? Em abril? Por que estão querendo interferir nos critérios de lançamento na véspera dele? Em resposta a Molloy, os diretores da Thiokol suspenderam a teleconferência e reconsideraram sua posição. Quando parecia que estavam mudando de ideia, Bowsley fez sua última tentativa de convencê-los a abortar a missão. Ele lembrou dos anéis de vedação queimados no voo quase fatal do Discovery, um ano antes. Eu estava literalmente gritando com eles para que olhassem as fotos e não ignorassem o que elas nos diziam. É preciso ser cego, surdo e mudo para não saber o que essas duas fotos estão mostrando. Quanto maior a demora em vedar a União, maior o risco de desastre. Mas desta vez, a prova de Bowsley foi ignorada. O diretor-geral disse, seja menos engenheiro e mais diretor. Foi a pior metáfora que eu já ouvi nesses meus 27 anos de carreira como engenheiro na indústria aeroespacial. Muito bem, senhores. Vamos votar. Eu voto pelo lançamento. Os 4 diretores concordaram com o lançamento. Aqui é a Thiokol de volta. Qual é a resposta? Aprovamos o lançamento. Quando disseram à NASA, Lawrence Molloy imediatamente aceitou a decisão. Fiquei furioso. Tive de me controlar ao máximo, tentando separar meu lado pessoal daquilo que estava acontecendo na reunião, ou teria dado um soco em alguém. No dia seguinte, Bowsley assistiu ao lançamento na expectativa de testemunhar uma explosão no solo de proporções colossais. Quando houve a ignição e o ônibus deixou a torre de lançamento, senti um grande alívio. Escapáramos daquela porque ele não explodiu em terra. Mas o alívio de Bowsley durou pouco. Fiquei em silêncio profundo e até hoje, 20 anos depois, não sei dizer quanto tempo fiquei ali. Por fim, consegui voltar para minha sala. Pus os pés sobre a mesa e fiquei olhando para o vazio. Durante horas, lutei contra as lágrimas. Emocionalmente, eu estava arrasado. Se até aquele que previu o desastre ficou surpreso com o que aconteceu, com certeza há mais coisas a serem descobertas sobre a morte dos 7 astronautas. A exemplo da comissão antes dele, Chiles volta à imagem da fumaça preta saindo do foguete de combustível sólido direito. Afinal de contas, essa era a prova-chave que apontou os anéis como a causa. Haveria mais algumas pistas nessa preciosa filmagem? Uma delas se torna imediatamente óbvia. A fumaça começa e para 2 segundos depois. Por quê? Sabemos pelo filme que a fumaça começa logo após o lançamento, dura uns 2 segundos, e depois desaparece. Alguma coisa interrompeu. Não sabemos o quê. E tem mais. A fumaça não sai em uma nuvem longa. Sai como uma série de 9 expedições curtas. O que está causando esse latejamento?
Os investigadores sabiam que o foguete sofreu uma tensão incrível no momento da ignição. Então, examinaram essa fase crítica em mais detalhes. Para ligar o foguete, uma chama é lançada de cima para baixo através de um túnel no meio do combustível sólido. Em menos de um centésimo de segundo, dá-se a ignição. A força explosiva faz com que o revestimento de aço se expanda em um movimento brusco. Os gases em combustão no interior estão sob intensa pressão e é cuspido pelo escapamento a mais de 8.500 km por hora. Mas em vez de permanecer sob tensão contínua, a união de montagem no foguete direito do Challenger de alguma forma se vedou, suspendendo a fumaça. Giles examina como os investigadores desvendaram esse complicado mistério. Eles observaram a sequência de lançamento desde o início. 6 segundos antes dele, os motores são acionados. Nesse momento, o ônibus espacial continua preso ao chão. A enorme propulsão empurra o nariz do Challenger 1 metro. Quando volta à vertical, os parafusos que fixam o veículo à plataforma se soltam. E, ao mesmo tempo, os foguetes acendem. Este balanço manda uma onda de choque pelo veículo inteiro. É um fenômeno que os engenheiros da NASA chamam de Tuan. À medida que a vibração passa através da estrutura, é possível que a ressonância esteja abrindo e fechando a vedação dentro da união de montagem? É isso que está fazendo a fumaça sair em expelições? Se for, o tempo das expelições deve coincidir exatamente com a frequência natural dos tuangs, de 3 vezes por segundo. A partir de exame cuidadoso do filme, parece que a fumaça realmente sai nessa mesma velocidade. Fica claro a partir da comparação entre a frequência das expelições de fumaça e a vibração do foguete de combustível sólido que o Tuang é responsável direto por essas expelições de fumaça. É um grande avanço. No momento em que o foguete de combustível sólido se flexionou, deve ter causado uma abertura momentânea da união de montagem, produzindo as expelições de fumaça. Mas a segunda pergunta mais difícil continua. Se os anéis estavam sendo abertos, por que a fumaça para de repente 2,6 segundos após o lançamento? A situação mais provável é que alguma coisa tenha bloqueado o buraco. É a única explicação. Com o foguete funcionando em temperatura e pressão tão intensas, apenas uma coisa pode ter bloqueado o buraco. O combustível de foguete propriamente dito. Nos anos 50, o combustível sólido de foguete foi revolucionado quando um novo elemento foi adicionado, alumínio. Ele aumenta a temperatura de combustão e aumenta a propulsão em aproximadamente 50%. Mas o combustível de foguete beneficiado com alumínio deixa um resíduo metálico conhecido como escória, que é normalmente eliminado pelo escapamento junto com os gases quentes. Depois de ler o relatório detalhado, Chiles suspeita que a escória pode ser a chave do mistério. Nunca vamos saber a dinâmica exata, mas se encaixa na física. A teoria é que com a combustão do foguete, formou-se uma escória de alumínio ao redor da lacuna deixada pelo anel, que deteve o vazamento de gases quentes através da união. Esse mecanismo finalmente explicaria por que o ônibus espacial não explodiu no lançamento. Então, supondo que o foguete sobreviveu à sacudida mais traumática do lançamento, a fase mais perigosa de qualquer missão, por que o desastre aconteceu com 73 segundos de voo? A comissão encobriu 2 indícios importantes. Aos 58,8 segundos, uma câmera capta uma labareda surgindo ao lado do foguete direito. Momentos depois, há uma leitura inesperada nos dados de voo do Challenger. Mais de 2 mil transmissores espalhados por todo o veículo dão ao controle da missão uma descrição precisa do comportamento do ônibus espacial em tempo real. A informação, chamada telemetria, é gravada no solo.
Aos 60 segundos, a telemetria revela que a pressão dentro do foguete cai de repente de 44,7 kg por centímetro quadrado para 43 kg por centímetro quadrado. Alguma coisa deu errado com o foguete direito. Ele está abaixo 1,7 kg por centímetro quadrado. Uma perda de pressão só pode significar uma coisa. O buraco reapareceu e o combustível de foguete está escapando em alta velocidade. Agora, Chiles precisa descobrir por que o buraco aumentou. Imediatamente, ele percebe o que parece ser uma coincidência. No exato momento que a labareda aparece, aos 58,8 segundos de voo, o Challenger passa pela zona de perigo conhecida como Max-Q. É quando a resistência do ar sofrida pelo ônibus espacial está no máximo e as forças estruturais também. Supondo que o Max-Q ocorreu exatamente quando a labareda apareceu, Chiles se pergunta, a pressão aerodinâmica no veículo poderia ter deslocado a escória? Por que se abriria novamente? Pode ter algo a ver com a pressão no ônibus. Pode ter sido suficiente para abrir e soltar as placas de escória. É uma teoria razoável, mas não há provas. O ônibus espacial não estava acima da velocidade e havia desacelerado corretamente para 65%. Então, não deveria estar sob tensão indevida. Motores a 65%. Três motores funcionando normalmente. Talvez houvesse mais alguma coisa acontecendo. Lendo um relatório pouco conhecido, feito por um engenheiro que estudou o acidente a pedido de Morton Teocall, Chiles encontra uma possibilidade curiosa. Ele assiste novamente ao filme da ascensão do Challenger. Como o relatório afirma, o rastro do escapamento tem um aspecto muito atípico. A coluna de fumaça revela um zigue-zague surpreendente. Depois, retorna ao vertical, momentos antes dos astronautas morrerem. Esse rastro de fumaça é prova de que o ônibus espacial foi atingido por algum tipo de vento lateral durante a ascensão. No início, é difícil fazer a teoria se manter. Mas, horas que antecederam o lançamento, os meteorologistas da NASA enviaram vários balões meteorológicos para verificar a existência de ventos fortes. Os dados indicam que não havia nada diferente. Mas Chiles não está convencido de que os balões foram precisos. Um exame mais minucioso revela que os balões foram levados por mais de 64 quilômetros pelo vento durante a ascensão. É pouco provável que tenham passado pelas mesmas condições climáticas que o Challenger. Uma nova prova intrigante vem da telemetria que monitora a direção do veículo. Aos 58 segundos de voo, o bico do motor principal do Challenger altera seu ângulo de aceleração em 2 graus. O grande ajuste é uma reação automática para manter o veículo na rota e sugere que alguma força externa possa estar tirando o Challenger do curso. E mais, um dispositivo que avalia qualquer movimento lateral do ônibus espacial, conhecido como acelerômetro lateral, levanta um dado surpreendente nesse exato momento. Há uma lacuna ameaçadora nos dados. Isso pode significar uma de duas coisas. Ou houve uma falha na telemetria, ou a aceleração lateral foi tão violenta que a leitura chegou a sair da escala. Se a segunda dessas duas opções for verdadeira, pode ser a chave para o motivo do Challenger explodir, tirando a vida de 7 astronautas. Jim Chiles acredita estar perto de descobrir a verdade por trás do que pode ter causado o desastre com o Challenger. A telemetria indica que o ônibus espacial foi atingido violentamente de lado aos 58 segundos de voo. Ele volta à imagem do rastro de fumaça do Challenger e realmente, pouco acima de 10 mil metros, o rastro da fumaça tem uma linha direcional acentuada. O zigue-zague pode ser prova de um movimento rápido de uma fina camada de ar, uma corrente de ar seguindo rapidamente para leste. Finalmente surge a última peça do quebra-cabeça.
O relatório afirma que apenas 30 minutos antes do lançamento, um jato comercial sobrevoou o local de lançamento. Quando fez isso, o Boeing 757 foi atingido por um vento de mais de 300 km por hora. É uma revelação chocante. O Challenger deve ter passado pela mesma camada de ar enquanto subia rumo ao espaço. Ao entrar nessa corrente de ar, teria sido atingido lateralmente por uma força equivalente ao furacão Katrina. Parece um capricho do destino. A escória se soltou e agora o escapamento a mais de 2.700 graus Celsius está livre para atingir e derreter o revestimento de aço. Hoje, revendo os eventos desse voo infeliz e seguindo as provas descobertas durante a extensiva investigação, podemos enfim revelar a sequência de eventos que causou o desastre do ônibus espacial Challenger aos 73 segundos após seu lançamento. Quatro, três, dois, um. 73 segundos para o desastre. Os foguetes de combustível sólido são ligados. Dentro do foguete direito, os anéis de vedação foram ressecados pelas temperaturas gélidas e estão incapazes de manter as uniões inferiores vedadas adequadamente. Eles começam a queimar. Lançamento! À medida que gases quentíssimos escapam, pequenas partículas de alumínio do combustível de foguete se acumulam e bloqueiam o buraco, evitando uma catástrofe na plataforma de lançamento. 15 segundos para o desastre. Quando o Challenger entra em uma forte corrente de ar, embora estreita, ele o sacode violentamente. O acúmulo de alumínio acaba se soltando. Quase imediatamente, uma labareda aparece no foguete de combustível sólido direito. Oito segundos para o desastre. Com a intensidade de um maçarico, a chama penetra o tanque externo e hidrogênio líquido começa a vazar. Um segundo para o desastre. A conexão entre o foguete e o tanque se solta e a seção inferior inteira se desacopla. O inferno empurra o compartimento de hidrogênio líquido para cima e para dentro do recipiente cheio de oxigênio no momento em que o nariz do foguete atinge o topo do tanque externo. Quase 2 milhões de litros de combustível queima instantaneamente. O ônibus espacial se desintegra. Para Childs, é um final inquietante para sua investigação. Tudo poderia ser muito diferente. Ele está certo de que se o vento não tivesse sido tão forte, a escória teria permanecido no lugar. A pressão do foguete teria continuado normal. E aos 2 minutos de voo, os foguetes seriam desacoplados e separados do ônibus espacial. O Challenger e sua tripulação estariam seguros rumo ao espaço. Confirm good solid rocket booster separation. Se a escória de alumínio tivesse aguentado mais 62 segundos, os astronautas poderiam estar vivos até hoje. Meu marido ficou com muita raiva. Tanta raiva que pensamos que fosse ter um infarto. Ele nunca perdeu essa raiva. Ele culpa a NASA. Acha que nunca devia ter acontecido e ele perdeu a filha, seu orgulho e alegria. Nunca senti raiva, porque fiquei apenas triste. Só senti a perda. Já tinha acontecido. E não tinha como trazê-la de volta ou a qualquer um deles. No relatório final, a comissão presidencial responsabilizou pelo desastre do ônibus espacial Challenger o clima frio, decisões mal tomadas e uma programação de voo impraticável. Meu mundo simplesmente despencou quando ouvi as causas do acidente. Foi um dos dias mais difíceis para todos nós. Ficamos com raiva, tristes e lamentamos.
Foi uma tremenda perda para todos nós. Eles consideraram os diretores, tanto da NASA quanto da Morton Thiokol, responsáveis pela decisão de voar. A NASA havia prometido acesso imediato ao espaço com baixo custo. Desastre, a Morton Thiokol pagou $4.600.000 às famílias dos astronautas, mas ganhou um contrato de $1.800.000.000 com a NASA para desenvolver um novo modelo de propulsor de foguete. Lawrence Mulloy, da NASA, foi promovido a diretor adjunto de todos os sistemas de propulsão. Roger Beaujolais se demitiu. Esgotamento nervoso. Nos primeiros 2 anos após o desastre, vivi um inferno. Eu não fiz nada de errado. Todo mundo tem a responsabilidade de fazer aquilo que é pago para fazer. E isso é defender o que você sabe que está certo e o que sua profissão exige. Foi o que eu fiz e o faria novamente. O programa do ônibus espacial foi suspenso por 3 anos enquanto o veículo foi reprojetado e uma grande variedade de sistemas de segurança foi instalado. Mas, mesmo assim, em 2003, o Columbia também pegou fogo em seu retorno da viagem espacial. 7 astronautas perderam suas vidas. A investigação do acidente concluiu que a NASA não aprendeu direito muitas das lições do Challenger. Até hoje, a esperança da agência por voos espaciais de rotina jamais foi realizada. E nenhum outro civil voltou a embarcar em um ônibus espacial. Versão Marshmallow, São Paulo. Mundo Selvagem, de Richard Rasmussen. Sábado, 10h15 da noite. Aqui, no Netinho.